Vila Frigo participando hoje com a gente, dando dicas incríveis para você que gosta aí, né, de trabalhar a pintura na fralda, segredo para fazer aquele recorte bonito e deixar um acabamento legal na sua peça. Filó, nossa tinta já secou um pouquinho durante o intervalo. Então essa daqui, próxima etapa. o que eu fiz, né? Eu peguei, dei uma explicada para ela como que ela vai passar. Que ela passa o lápis, depois ela vem com a tinta e tal. Depois que secou isso aqui, ela vai passar a termolina leitosa. Então ela vai vir com a termolina desde aqui da ponta e vem até aqui. Parou, secou. Então faz de conta que essa daqui, vamos pôr pra lá? Vamos. Põe ali, ó. E é só espalhar bem com o pincel a termolina leitosa. Leitosa, tá? Frente e verso? Frente e verso. Primeiro na frente, secou, aí ela vai cortar, ó. Então não passe de mágica, ó. Eu trouxe outra, ó. Aqui ela já tá com a termolina, pega pra você ver, Tati, ela fica meio durinha, olha. Não só desfia. não desfia, só tá com a termolina no direito, tá? Aí eu venho com essa tesourinha aqui, ó, com essa, e eu vou cortar aqui em volta. Então eu vou dar duas dicas pra elas de como ela terminar essa fralda aqui, ó. Então vamos ver, vou cortar aqui até um pedaço pra mim poder explicar um pouco pra elas, que elas me pedem muito, pra quem nunca ainda viu, como é que coloca esse bordado embaixo da fralda, tá? Então, eu vou dar uma explicação assim para elas. Então, esse bordado só pode ser colocado depois de todo esse procedimento aqui. Depois que cortar tudo e que foi toda pintada. Não queira fazer antes, porque não dá certo. Você imagina com a fralda toda montada e você querer pintar e ter que encaixar a tábua aqui embaixo. Não dá certo. Eu já tentei. Não funciona, tá? Então tem que seguir essa dica aqui que eu tô dando, ó. Quem tá seguindo suas dicas é a Rosa Maria Fugita, de Jaú, São Paulo. Um beijo, Rosa. Obrigada pela participação. Um beijo pra ela. E a Selma Cruz também, artesã, Selma, telespectadora, um beijo, tá de olho. Selma. Um beijo pro Zé Paulo, viu? Aquele que faz aquele trabalho em jornal, lá de São Sebastião. Lindo, adorei conhecer o Zé Paulo. Um beijo pro Zé Paulo. Pro Silvio Santos, tá? Que a gente conversa muito, tá? Olha, informação aqui de última hora. O que é, Cassinha? Vai voltar no programa dia 25? Tá confirmado? Olha que beleza! Que legal, né? O trabalho dele é lindíssimo, muito bonito. Adorei conhecer o Zé. O Zé a gente conhece. E todo mundo tem jornal em casa, né? Então, pra todo gente mundo reaproveitar. Então, dá pra aproveitar. A outra coisa que é interessante dizer, Tati, essa tira que você tá cortando, ó, não jogue fora, tá? O que que pode fazer? Cadê a lembrancinha que tava aqui, Tati? Mostre pra elas, ó. Aqui, ó. Olha o que que sai, Tati. Pinta. Pinta, ela vai riscar e faz a lembrancinha, ó. Com essa tira aqui de baixo, ó. Tá vendo? Fazer borboleta, chapéuzinho. Tá saindo um monte de ideia lá em casa. E agora eu tive uma outra ideia pra deixar ela mais durinha ainda, tá? E aí você reaproveita, gente, esse pedacinho aqui, ó, da fralda. Depois que você fez, né, o risco. Esse aqui, ó. Passou a tinta, passou a termolina leitosa, corta. E aí esse pedacinho aqui, ó, já tem aqui um pouquinho. Ó, essa tira, tá? Faz essas lembrancinhas. Isso. Então faz de conta, Tati, que ela já tá toda recortada, porque não vai dar tempo, tá? Então o que que ela pode ser feito, ó? Se ela não quiser encarecer muito a fralda dela, ela vai pegar o passa-fita. Então aqui já tá passada a fitinha, passa a fitinha antes, tá? Ela coloca aqui em cima, olha. E vem aqui com uma costura, ó. Costura a fralda, tá? Tá pronto. Aí ela passa o viés largo aqui em volta, tá pronto. Mas ela quer deixar ela mais incrementada. O que que ela vai fazer? Ela vai pegar uma tira desse tecido aqui, que é o Testolim, ó, tá? Que é um tecido bem em conta no mercado e é um tecido que é até comparado mais ou menos com o tipo do bordado. Então ela vai pegar o bordado e ela vai emendar aqui o bordado. Ela vai franzir o bordado, olha. E ela vai fazer assim, Tati, ó. Então vamos imitar uma costura. Ao mesmo tempo, Tati, conforme ela tá pondo o bordado, ela já vem com o viés aqui, ó. Olha que interessante, ó. Bordado, tira e viés, tudo junto. Então ela vai passar uma costura de fora a fora aqui, ó, tá? É complicado, gente, eu não sei costurar, mas eu vejo a minha costureira, a Rose, viu, Rose? Um beijo pra você. Rose. Então, pela ideia que a Rose me dá, é que eu tô passando. Elas me deram ideia para mim trazer a Rose, pra Rose explicar. Mas eu gostei da ideia. Né, vamos amadurecer essa ideia. Vamos amadurecer a ideia? Vamos amadurecer. Isso mesmo, Tati, ó. Aí pra que esse viés? Ó, pra ela virar e ficar um acabamento perfeito. Aí ela vem com isso daqui. De novo aqui Vamos, nesse ó. Então ela vem tudo junto, ó. A tira, o bordado franzido e o viés tudo junto. Aí ela vai passar uma costura de fora a fora. Ela vai pegar, vai virar, ó. Vira assim, ó, e faz
passa a costura aqui novamente. Então vai ficar um acabamento perfeito. Quando isso aqui tá tudo pronto, ela vai pegar, tá, vai vir aqui atrás, ó. Aqui, ó. Ela vem aqui, com tudo isso aqui vai ficar tudo pra cá, tudo jogado aqui pra trás, assim, ó. Tá. E aí ela vem com o passa-fita aqui, já tudo junto. Olha, aqui, coloca aqui, pega o alfinete. Cadê o alfinete nosso? Tá aqui, ó. Olha. Põe o alfinete aqui, ela vai alfinetar tudo, passa uma costura. Tá. No que ela passou a costura, isso aqui deitou, ó. Vai ficar assim, ó. Ela já vai ficar assim, tá vendo, olha? Legal. Fica assim. Aí, Então aqui a fralda, a Isso. gente fez aquele primeira etapa. isso. Tecido, Tecido, viés. O viés é virado pra cá, que ela vai rebater pra não aparecer a Tá. costura. Depois vem aqui. Isso, E quando ela costurou aqui, ela passou a primeira costura, então ela já costurou aqui. Ela deitou, vai ficar embutida, ela costura aqui. Então fica uma coisa embutida lá, tá? Fica um E aí trabalho ela, limpo. isso, fica um trabalho limpo. E ela vem com viés largo, que é mais fácil para elas, tá? Ela vem aqui, ó, desde aqui de baixo, vira aqui e ela vai ficar assim, ó. Tati, ó. Vai ficar com acabamento assim, de fora a fora na fralda, tá? Então ela prende desde aqui de baixo e vai a volta inteira. Então pode ser o branco ou pode ser o lilás aqui, que no caso é as borboletas, tá bom? Legal. Então essa é uma dica que eu dou para elas. Outra coisa que também pode ser falado, que elas estão gostando muito da ideia, é as toalhinhas, Tati, olha. Todas as toalhinhas de neném agora, que eu tô fazendo. Quase derrubei a água aqui, gente. eu tô Eu vou pondo... baixar essa água aqui, filho. Isso, Eu vou fazer pode arte. pode pôr, O Tati. diretor vai ficar doido. Olha, a gente está colocando fralda por dentro, tá vendo? E tecido por fora. Então fica mais bacana. Então o que tá aqui embaixo. Lindo e confortável pro Isso, bebê. pro bebê, tá bom? Então eu acho que isso é uma ideia que eu com a Rose, a gente foi vendo que a fralda não ficava tão bacana a toalha, só com o tecido da fralda. Ficava um pouco fino. Aí a gente achou melhor colocar o tecido aqui. Deu uma outra cara, uma outra Que visão. linda é essa, né? É, do sapinho, muito bonita. gente, olha. Muito bonita, muito Tem a bonita. pintura. Olha que graça. Então fica bacana o tecido daqui e o tecido lá em cima igual, combinando, tá? Tá vendo? E aqui o gorrinho. Aí pode ser feito, aí no caso a toalha e aqui tá a fralda combinando, olha, que bacana, ó. Linda. Tá vendo? Diretor, vamos divulgar todos os contatos da Filofrigo? O pessoal que tá em casa aí nos prestigiando agora. A Luciane Lima, Rosângela Miranda, Luciane Costa, Josenéia Santana, Dani Pereira, Cida Fiel, Cleus Helena, tanta gente aí do Brasil inteiro. Então, quem ficou com dúvida, segue os telefones da Filó. Você quiser receber orientação, liga e ela esclarece tudo. Eu tô com uma apostila agora, Tati, só de fralda recortada. Ah, legal. Só com elas Então recortadas, fica aí mais tá? uma dica para as nossas telespectadoras, inclusive que Isso. estão E perguntando todas aqui elas estão no em Face. promoção, todas Obrigada, as apostilas, tá bom? Começo de ano é tudo de bom, né, Filó? Obrigada, viu? Obrigada, minha Obrigada a linda. você, bem. Obrigada Obrigada. de coração. De viu? nada, de Eita, que nada, a gente se diverte de muito nada. com a Filó Frigo aqui nos bastidores.